Olá, pessoal. Minha entrevistada de hoje é o Lucas Almeida, que foi aprovado no concurso da Polícia Federal para o cargo de agente. Lucas, eu quero agradecer a sua disponibilidade, dar essa entrevista para falar um pouquinho sobre sua caminhada até aqui. No momento dessa gravação, né, já tivemos aí a prova objetiva, a prova discursiva, o temido TAF também já passou. Eu quero agradecer pela sua disponibilidade, parabenizá-lo pela conquista até aqui, sigo na torcida para dar tudo certo até o final. E para a gente já começar, eu gostaria que você se apresentasse para as pessoas que estão nos assistindo, falando de onde você é, se não se importar a sua idade, qual a sua formação? Primeiramente, obrigado, Thaís. É um prazer falar com você. Muito boa tarde. O meu nome é Lucas, eu tenho 26 anos. Eu sou formado em engenharia elétrica pela UERJ, sou aqui do Rio de Janeiro, nascido e criado. Eu me formei aí em setembro do ano passado, então já me formei, já comecei a cair para dentro aí dos estudos para concurso e graças a Deus fui abençoado aí com essa aprovação. De onde vem a vontade de fazer concurso público? Por que área policial? Quando eu comecei a faculdade, assim, eu estava bem na dúvida assim se eu queria engenharia mesmo para minha vida, né? E aí eu já comecei a pensar assim que concurso público poderia ser uma opção, né, quando me formasse. Mas eu tentei gostar de engenharia, sabe? Tentei dar o meu melhor lá dentro e me formei, né, graças a Deus. Mas quando eu me formei assim, o mercado não estava tão em alta. Eu tentei algumas vagas aí de trainee, mandei bastante currículo, mas não estava dando certo, né? E aí eu vi assim notícias, né? O pessoal até comentando, várias pessoas comentaram comigo assim de concursos que estavam para abrir. E aí eu vi esse concurso da Polícia Federal, né? No começo estava rolando boatos aí de mais de 2.000 vagas, então, poxa, me pareceu uma ideia bem interessante. Eu comecei a procurar melhor. Poxa, quanto mais eu pesquisava sobre a Polícia Federal, assim, mais eu fui gostando, sabe? E aí, de repente, aquilo virou um sonho, sabe? Aí eu botei na cabeça nossa, me apaixonei pela PF, assim, pelo cargo de agente, principalmente. Nossa, botei na minha cabeça que eu queria aquilo e fui com tudo para cima. Graças a Deus, deu certo. O que que você considera, ou melhor, quando que você considera que foi o seu ponto de partida, né? O seu início para os estudos para concurso público, e a partir daí você precisou conciliar com o trabalho, com outros projetos pessoais? Eu me formei em setembro, né? E aí eu já comprei ali o pacote do Estratégia e comecei a estudar, assim, por conta própria. Estava começando a estudar direito administrativo, assim, direto, aula zero, aula um, e aí só que tava meio perdido, assim, bem cru ainda, né? E aí eu vi que tinha trilha estratégica lá, e aí eu comecei a fazer a trilha. Ali foi o ponto que realmente o estudo começou a engrenar, né? Foi logo na minha segunda semana, assim, depois de me formar. E aí, bom, como eu não tava trabalhando, tinha acabado de me formar, eu tinha uma boa disponibilidade de tempo, e aí eu consegui estudar o dia inteiro, assim, e fui seguindo a trilha estratégica mesmo. Antes da gente começar a nossa entrevista, você comentou que fez PRF também. Você já tinha Sim. tido outra experiência de prova? Já tinha realizado outros concursos além de PF, PRF? Não, na verdade não. Eu comecei os estudos, né, voltados para PF. E aí eu vi que ia abrir PRF também, né, vi que algumas disciplinas eram parecidas e me inscrevi na PRF também. Eu me inscrevi também no concurso do IBGE, que seria uma semana antes da PRF, né? Acabou sendo, na verdade, porque a PRF estava prevista para março, foi jogada para maio, né? Mas aí foram os três concursos que eu fiz. Os três em maio. Eu fiz o IBGE no final de semana. Final de semana seguinte, PRF. E 2 semanas depois, da PF. E como você Essa é a minha disse, né? experiência. O seu sonho foi a PF, você conseguiu Sim, a desde o começo. aprovação, né? Posso dizer, né, que numa ótima colocação. Então, qual foi a sua sensação na hora que você viu seu nome na lista dos aprovados? Nossa, a sensação foi excelente, assim, sabe? Aquela sensação de que tudo que eu fiz valeu a pena, sabe? Porque eu me dediquei muito, assim, eu estudei igual um louco, assim, sabe? Eu comecei com muitas horas líquidas mesmo, sabe? O pessoal falava que, poxa, não, 10 horas líquidas é coisa de doido, ninguém faz isso e tal, mas, olha, dá para fazer. Com vontade, assim, acreditando, dá para fazer. Eu estudava o dia inteiro, assim, eu era muito sedentário também, então eu comecei a treinar para TAF também, assim, mudei de vida completamente, mudei alimentação, mudei tudo. Quando eu vi o meu nome ali aprovado, sabe, com uma pontuação expressiva, foi uma sensação indescritível, assim, sabe? Eu tive muito apoio familiar, sabe? As pessoas acreditavam em mim, estavam torcendo por mim. Então, assim, quando eu vi essa notícia, saber que, poxa, tudo deu certo, assim, sabe? Eu correspondia à confiança também de todo mundo, sabe? Foi incrível. A sensação é muito boa. Só passando mesmo para saber. E falando em apoio familiar, né? Você é casado, tem filhos, namora, mora com seus pais. Você já comentou, né, que contou com um apoio familiar, mas eles compreenderam também, né, tantas horas de estudo, tamanha dedicação para fazer uma prova de concurso público? Sim, então eu moro aqui com a minha mãe e meu padrasto.
E aí, desde, assim, eles viram a minha luta durante a faculdade, né? O quanto eu estava me esforçando ali para me formar e o quanto era difícil para mim, né? A engenharia elétrica para mim foi difícil mesmo, sabe? Foi sofrido, assim, sabe? E aí, quando eu botei na cabeça que eu queria CPF e eles viram o quanto estavam me dedicando, eles realmente só me apoiaram, assim, sabe? Não quer dar uma pausa, estudar um pouco menos. Falei, não, mãe, é isso que eu quero, é isso que vai ser. E aí eu ficava aqui o dia inteiro e eles realmente sempre me apoiaram. Eu tenho uma namorada também, a gente namora, vamos fazer 6 anos juntos agora, esse mês. E ela também foi super compreensiva, assim, ela viu o quanto eu estava querendo isso, né? Então, assim, todos os momentos que eu deixei de estar com ela para poder estar estudando, ela compreendeu também. E agora a gente está comemorando junto nessa vitória. Uma curiosidade, né? Você comentou que fez o concurso do IBGE. Você viu o concurso do IBGE como uma possibilidade de um concurso SCADA, por exemplo, caso não viesse a aprovação dos concursos da PF, TRF? Isso, exatamente, né? Eu tava, no começo, principalmente, eu tava com muito receio, porque eu não sabia nada sobre o concurso, assim, né? De verdade, quando eu comecei a estudar, eu tava pensando, poxa, eu não vou passar para PF de cara, né? Eu não vou passar para PRF. Então, assim, eu tenho que ter outros planos, né? Passar em concursos menores primeiro, né? Que eu devo ter mais chances. E aí, mais para frente, eu vou, né? Faço um concurso grande desses e consigo, né? Então, do IBGE, realmente, eu me inscrevi pensando nisso, assim, né? Poxa, tal, não dando certo nos outros, pode ser que dê. A prova do IBGE, como foi só em maio, eu já estava tão mais preparado para PF no, naquele momento, que realmente ficou em segundo plano, assim, terceiro plano, na verdade, né? Que o segundo seria PRF, né? Mas aí ficou um pouquinho de lado. Mas até que foi legal também, porque eu peguei a experiência, né? Foi meu primeiro concurso, foi do IBGE, né? Aí, então, assim, pegar essa experiência de chegar lá, de fazer a prova, de passar 4 horas na sala fazendo prova, a primeira experiência que eu tive foi essa do IBGE mesmo. E foi bem legal também, assim, curti bastante, tive uma boa nota, assim. Tô esperando o resultado sair, né? Se sair, se eu for aprovado, seriam 3 aprovações nos 3 primeiros concursos, né? Então, tô querendo também passar no IBGE Como você bem comentou, novato aí no mundo dos concursos, né? Então, como que você conheceu a estratégia? aí. É. Então, eu tenho um primo que já é concurseiro aí há um pouco mais tempo, ele estudou pela estratégia. E ele conseguiu aprovações primeiro pela Polícia Civil aqui do Rio, agora ele está na Polícia Civil do Rio Grande do Sul. Ele que me indicou aí o Estratégia para estudar e, olha, foi indicação certeira, assim. Realmente, assim, poxa, eu quero aqui agradecer, né, a Estratégia, a toda a equipe, a todos os professores, principalmente a trilha estratégica, que para mim foi fundamental, assim, para minha aprovação. A trilha estratégica foi planejada pelo Xande Algaier, que foi terceiro colocado do concurso de 2018 da PF. Então, pô, esse cara deve saber o que tá fazendo, né? Então, eu segui a trilha ali dele, né, direitinho, assim, e realmente o resultado foi melhor do que eu esperava, assim, né? Foi muito bom mesmo. Estratégia é realmente um curso excelente e eu gostaria de deixar meu agradecimento aqui. A gente que agradece, eu sempre falo, Lucas, que não adianta um bom material se não tiver um bom aluno. Que um bom material é uma ponte, mas cabe o aluno fazer essa travessia, querer fazer essa travessia, para se alcance a aprovação. Então, a gente tem que agradecer a confiança, e a gente fica muito feliz em saber que participou, né, dessa sua jornada, mas sem dúvida nenhuma, né, o mérito é todo seu, o aluno, o mérito é sempre do aluno aprovado. E pode ter certeza também que eu vou passar o link dessa entrevista para o Xande, ele vai ficar super feliz Com de certeza. saber também que ele contribuiu de forma, seja direta ou indireta, para a sua aprovação. Falando mais um pouquinho de material, você comentou que utilizou as trilhas, né? Então, a trilha tem como principal indicação o PDF. Realmente, o PDF foi a sua base de estudos? Em algum momento você chegou a utilizar videoaulas, livros, fez algum cursinho presencial? A trilha, né, ela vem em tarefas ali. Então, tem tarefa 1. Aí ele recomenda ali a leitura do PDF e resolução de questões, né? Só que o que acontece? Na verdade, tem duas trilhas ali, né? Tem a trilha de 0 a 70, para você sair do zero e chegar a 70% de acerto, tem a trilha 70 a 90. Eu comecei na trilha 0 a 70, mas logo nos primeiros dias eu vi que se eu seguisse ali, eu acabaria demorando muito, talvez não tivesse tempo hábil. Então, eu resolvi partir direto para a trilha 70 a 90, assim. E para mim foi quase um 0 a 90, digamos assim. Então, realmente, sim, decidi confiar, assim, no meu potencial, né, de conseguir assimilar aquilo. Só que realmente, sim, partir do zero não foi tão fácil. Então, assim, nas tarefas ali que já tinha um conteúdo que era voltado para alunos intermediários. Então, o que eu tive que fazer, né? Eu pegava, lia o PDF todo, mas claro que eu tive dificuldade, né? Quase todas as aulas, assim, principalmente de direito e contabilidade, eu recorri, sim, às videoaulas. Como eu estava com um bom tempo disponível para estudo,
Eu realmente eu li o PDF, ia para a videoaula, assistia todas as videoaulas, assistia videoaula de questão, resolvia a questão, relia o PDF. Então, assim, às vezes uma tarefa que era para demorar 1 hora e meia, comigo demorava umas 4 horas, sabe? Eu queria ter certeza ali de que eu estava aprendendo tudo, e as videoaulas realmente me ajudaram muito, sabe? Em relação ao seu estudo propriamente dito, né? Você comentou sobre 10 horas líquidas, isso era o que você fazia, conseguia fazer isso todos os dias, era de segunda a sexta, de domingo a domingo. No começo, bom, eu tinha acabado de me formar e, né, não estava trabalhando, e aí eu me propus a fazer pelo menos 8 horas líquidas, como se fosse o meu trabalho, digamos assim. Então, o que eu fazia no começo, eu estudava, perdão, 4 horas, eu fazia uma pausa, assim, eu jogava um Just Dance aqui, relaxava um pouco. O Just Dance, no caso, eu era muito sedentário, então eu tinha que mexer o corpo de alguma forma. Então, eu usava isso para relaxar, descontrair um pouco, mexer o corpo, né, fazer alguma atividade. E aí eu voltava para fazer 4, 6 ou 8 horas, assim, dependendo ali do. Eu tinha que estudar dependendo do dia, né? Mas todo dia era isso, no mínimo 8 horas, e às vezes ia até 12, assim. E aí depois, no final da trilha, eu estendi isso até para 13, 14 horas, assim. Puxei um pouco mais ali para fechar logo a trilha e chegar no 100% digital, que era o que eu estava mirando. É, eu, pela minha experiência de entrevistar alunos, né, às vezes eu vejo realmente pessoas que comentam, como você disse, né, ah, que é impossível fazer 10 horas, ou já começar com 10 horas, mas eu vejo que no seu caso, né, pode ser seu também disso, de conseguir ter essa concentração, mas eu acho que pode vir também da empolgação de início de estudo, e ao mesmo tempo você juntou a empolgação de início com o estudo de reta final, né? Foi um aglomerado, digamos assim, que você levou a um curto ou médio prazo no máximo, né? Não foi algo que talvez alguém conseguisse manter se fosse passar aí 2 anos, 3 anos estudando. E uma outra coisa que contribuiu também para conseguir essas horas é que eu tinha acabado de me formar num curso difícil, sabe? E que eu tinha muita dificuldade. Então, eu estudava horas e horas na faculdade, umas disciplinas em geral, que eu sentia muita dificuldade. Então, quando eu comecei a estudar essas disciplinas do estudo para PF, né, como direito, contabilidade é difícil, mas assim, principalmente direito, informática, essas outras disciplinas, era um estudo mais leve do que o estudo que eu já vinha fazendo para a faculdade, sabe? Então, assim, foi um estudo bom, sabe? Eu gostei muito de aprender essas disciplinas. Então, era mais fácil o estudo render bastante horas, assim, sabe? Eu estava estudando o mesmo tempo que eu estava para a faculdade, só que algo mais leve e que seria muito importante ali para o meu futuro, sabe? Então, realmente, essa empolgação, junto com o que eu já estava acostumado a fazer ali, de estar aprendendo disciplinas novas, isso tudo juntou e permitiu com que eu conseguisse ficar bastantes horas ali por dia, de segunda a domingo, direto estudando. E você chegou, né, a personalizar, digamos assim, a trilha, mudar alguma coisa para assim, que se encaixasse com o que você acha que seria melhor para você, ou você seguiu à risca ali? Eu digo isso, por exemplo, porque a trilha traz uma sugestão de ciclo, né, como você disse, as tarefas que você vai seguir, quantas matérias por dia ali você vai estudar. Então, você adequou à sua realidade alguma coisa ali da trilha, isso sim, né, o que e como? Sim, na verdade eu adequei bastante, assim, porque eu, como vim da área de exatas, eu tinha, por exemplo, uma facilidade com raciocínio lógico. As tarefas ali de raciocínio lógico, eu fazia só uma leitura geral, assim, um exercício ou outro para ver se eu realmente estava por dentro do assunto e já passava para a próxima, sabe? As tarefas de português também, que eu tinha já alguma facilidade, assim, eu gosto de escrever, na faculdade fazia todos os relatórios, todas as revisões ortográficas, era tudo comigo, assim. Então eu sempre gostei de português também. Então, as trilhas de português é a mesma coisa. Fazia aquela leitura geral, alguns exercícios e já passava para a próxima, sabe? E as trilhas, por exemplo, de direito e contabilidade, nossa, aí uma tarefinha, assim, às vezes era uma tarefa pequena e eu ficava lá muito tempo, né? Eu tinha muita coisa para assimilar, muita coisa para aprender, então eu fui realmente adaptando, assim. E você chegou a fazer resumos, anotações, marcações? Olha, então, eu não tenho caderno, nem caderno de erros, não tem nada. Eu fui realmente só nos PDFs, eu marcava tudo nos PDFs mesmo. Todas as questões eu resolvia tudo no computador mesmo, sabe? Então, assim, realmente não fiz meu caderno, fui só nos PDFs, videoaulas. As revisões também eu acabava não fazendo, porque quando eu fazia, eu sentia, poxa, eu tô aqui revendo algo que eu já vi, sendo que eu podia estar aprendendo algo novo para chegar no 100% do edital logo. Então, acabei fazendo poucas revisões também, assim. Eu sei que, né, muita gente indica as revisões constantes ali, 24, 7, né?
Mas quando eu fazia, eu sentia que, poxa, era um conteúdo que eu já tinha absorvido bem, sabe? Então, eu não estava precisando fazer essa revisão ali no momento. Mas eu entendo que, assim, no geral, seja bem, algo bem válido de fazer, porque a tendência é que a gente perca, né, esse conteúdo. Mas como eu estava sentindo que estava bem, que eu, poxa, pegava alguma revisão para fazer, eu acertava as questões com alguma facilidade. Então, eu preferi dar continuidade mesmo, chegar no 100% digital, que eu estava doido para chegar, e acabei não fazendo muitas revisões. Uma coisa que você me surpreendeu é falar que é formada em engenharia e tem facilidade com português. Eu vejo que geralmente as É, pessoas sim. dessa área, né, têm um pouco mais de dificuldade em português. E outra área que tem dificuldade também, que aí você comentou que também era sua, era a questão dos direitos, né, estudar direitos. Eu tenho entrevistado muita gente que foi aprovada na PF, PRF, formados nas mais diversas áreas aí da engenharia, e principalmente nas entrevistas ao vivo que eu fiz no nosso Instagram. E muitas perguntas, né, de como estudar, como as pessoas de engenharia conseguir estudar direito, né? Você tem alguma dica aí para dar para essas pessoas que vão precisar iniciar os estudos para o direito e realmente não sabem como fazer, né, para se habituar? Eu, que sou formada em jornalismo, quando eu tive a curiosidade de pegar materiais de estratégia, eu sempre faço isso, né? A primeira vez que eu peguei um material de direito, eu li lá Lei Seca. Para mim, Lei Seca era aquela blitz que acontecia na rua, né? Exato. Então, a formalidade com que tudo é escrito, como as leis estão escritas, também algumas palavras que a gente mal sabe o significado. Então, como que você fez para se habituar, para decorar ou para aprender essa parte do direito, né? Os direitos? Realmente, direito eu tive dificuldades, né? Mas para mim foi muita leitura nos PDFs, principalmente. Eu não me atentei tanto à lei seca, assim. Confesso que eu li muito PDF e fiz muitas questões de direito, assim. Nossa, eu pegava o caderno de questões e ia fazendo uma atrás da outra, assim. Que aí eu acho que eu ia assimilando melhor e compreendendo melhor. Videoaulas também, assim, professora Paut, professor Talhos, mas eles explicam de um jeito, assim, muito didático, sabe? Era, assim, eu conseguia assimilar bem o conteúdo, mas precisava de muitas questões, assim, para fixar o conteúdo de verdade, sabe? Então, assim, não foi fácil. Assim, para quem é da minha área, né, eu acho que o melhor é realmente muita leitura. E questões, para mim foi fundamental, assim, resolver realmente muitas questões de direito e contabilidade também, assim. E falando em resolver questões, né, uma forma aí de você poder resolver questões novas, questões inéditas, é através dos simulados. Você chegou a fazer simulados? Sim, fiz em torno de 15 ou 16 simulados, assim, antes da prova. Na própria trilha estratégica ali do Xande, né, chega um momento que ele sugere ali o primeiro simulado, depois tem mais alguns. Então, acho que alguns 3 ou 4 simulados foram durante a trilha já. O restante eu fiz, né, depois por conta própria, né? Quando eu terminei a trilha em fevereiro, aí eu montei um planejamento próprio ali de estudos, né, de acordo com o que eu tinha mais dificuldade, com que era mais cobrado. Não só as disciplinas, mas também os tópicos dentro das disciplinas, né? E o meu primeiro simulado foi em janeiro já. Foi durante a trilha. E aí, no meu primeiro simulado, eu consegui a pontuação ali de 74, né, sendo que a nota de corte do concurseiro foi 68, então, assim, ainda deu um gás ali para eu continuar a trilha, para eu continuar os estudos, porque até então eu estava seguindo a trilha, mas eu não tinha muita, assim, confiança de que eu poderia, que eu seria capaz de passar, sabe? E aí, quando eu fiz aquele primeiro simulado, eu consegui aqueles 74 pontos ali, eu, poxa, tô na briga, sabe? Eu já tô me sentindo mais preparado aqui, acho que eu tenho chance de passar, sabe? E só por curiosidade, o IBGE foi qual banca que realizou a organização do certame? E SESP também. Foi o Sebrae. SESP também. Então você teve aí as suas primeiras três experiências de prova, tudo com a mesma banca, né? E o Sim. simulado, eu acredito que ele vem não só para você simular a sua pontuação, o seu conhecimento, ver como que você está a nível mesmo de ter decorado, aprendido todo o conteúdo, mas também para se organizar na hora da prova, né? Se vale responder da primeira até a última questão, se vale pular questões, né? Deixar em branco, que momento realizar a discursiva. Então, como que você fez nos simulados? O que que você teve de experiência nos simulados? E o que que você levou para o momento da prova a respeito disso, né? De como começar a prova, em que momento fazer a discursiva, também em relação às questões, quantas deixar em branco, ou se é que você deixou questões em branco. Nos simulados, né, eu comecei os primeiros simulados sem discursiva, né? Fui ali com um pouco menos de tempo, né, e fazendo só as questões, a prova objetiva, né? Assim, eu faço a prova na ordem mesmo, né? Vou até o final, deixo várias em branco, depois volto para ir fazendo as que deixei em branco. E aí, claro que algumas, né, eu fazia e outras deixava em branco mesmo, né? Porque eu não conseguia fazer.
E aí o que eu percebi foi que, assim, quanto mais eu arriscava, mais pontos eu fazia, sabe? Então, nas questões que eu estava em dúvida, né, na maioria delas eu conseguia tender para o lado certo, digamos assim, sabe? Eu conseguia chutar certo. Era aquele chute consciente, né? Porque você sabe a matéria, você se preparou. Então, quando você vê uma questão, às vezes você não está com muita confiança para marcar, mas você, poxa, acho que está certo, sabe? Fui para a prova dessa forma, né? Poxa, eu vou fazer o máximo possível de questões, né, para ter um desempenho melhor. E quando eu comecei a fazer simulados com discursivas, eu vi que, pelo menos para mim, o momento ideal era começar com a discursiva. Eu gastava bastante tempo na discursiva, assim, para produzir as ideias, produzir o texto. Eu era um pouco mais rápido no objetivo. Começava já fazendo ali o rascunho todo da discursiva, fazia tudo. Depois eu fazia a prova objetiva. E aí, ao final, eu passava a discursiva limpo, né? De repente, a prova, às vezes, me dava alguma ideia ali ou outra, sabe? Isso fez com que você tirasse quanto na discursiva? Tanto na PRF quanto na PF? Na PRF, nossa, eu tive dificuldade na discursiva. O texto motivacional deles foi complicado, assim. Eu tirei 16,74, mas valendo 20. Não entrei com recurso também. E na PF, valendo 13, eu tirei 12,12. Uma excelente Um pouquinho nota. melhor. Em relação à objetiva, né? Na PF, você, no final das contas, marcou quantas questões? Então, eu fui com essa de marcar o máximo possível, né? Só que chegou na hora da prova, olha, acabei deixando 14 em branco, 14. Nos simulados eu deixava duas, três. Por exemplo, estatística veio num nível absurdo, né? Eu sou de exatas, né? Tive bastante facilidade assim com estatística ao longo do estudo. Chegou na prova, deixei seis em branco, assim, não tive como começar as questões, sabe? Contabilidade também não senti tanta confiança, deixei quatro em branco e no total deixei 14. E por quê, né? Assim, eu terminei a prova objetiva. Tinha muitas questões em branco. Eu fiz aquelas que, poxa, tenho quase certeza que é isso e tal. E tinha aquelas 14 em branco ali. O que eu pensei? Poxa, se eu começar a marcar essas questões aqui, eu posso cair muito, né? Assim, eu sabia que eu tinha feito uma prova boa. Eu sabia que se eu começasse a arriscar ali, eu poderia acabar perdendo a vaga nisso aí, sabe? Em querer chutar a questão. Então, eu preferi mesmo deixar essas questões em branco, porque eu achei que a minha nota, assim, o meu desempenho na prova tinha sido ali suficiente para estar na briga, assim, sabe? Para passar. E aí foi por isso que eu não tive a confiança de fazer todas, acho que eu deixei em branco, mas consegui a nota boa, né? Então, eu acho que foi a decisão certa, assim. E contando com as anulações, qual foi a sua pontuação final na PF? Foram 92 pontos. Que te garantiu a posição 50 até então. Isso, exatamente. A gente fala até então, né? Porque infelizmente o TAF a gente sabe que é uma etapa muito difícil, tanto PF quanto PRF. Muitas pessoas não alcançam a aprovação. Inclusive, um dos motivos da gente não estar destacando a PRF nessa entrevista é que o Lucas ficou justamente, né, no TAF da PRF. Lucas, qual que era a sua colocação dentro da PRF? Conta pra gente aí a sua experiência, o que que aconteceu que te levou à reprovação no TAF? Bom, então, na PRF eu fiquei ali na posição 670, por aí. Seria uma posição boa, né? Dentro das vagas, num concurso que não era, né, minha primeira opção, né? Eu estudei ali em cima da hora, assim, não contava com uma aprovação na objetiva, mas consegui, fiquei muito feliz também, né? Poxa, aprovação num concurso grande, assim. Bom, eu já vinha treinando para o TAF da PF, que tá mais tranquilo do que o da PRF, né? Foi mais tranquilo. Então, assim, os índices eu já estava batendo para a PF. Na PRF, os índices eram mais altos, eu tive que apertar os treinos, assim, né? E chegou lá na corrida, né, de máscara, né? Eles avisaram com 5 dias de antecedência que teria que correr de máscara, foi bem difícil. Na corrida, eu acabei ficando por 30 metros, 30 metros. Eu precisava correr acima de 2.300, eu corri 2.270, né? Acabei reprovando, assim. Eu achei que ia passar, né? Eu cheguei na prova confiante de que eu seria capaz ali de atingir 2.300, mas não consegui, né? Poxa, fiquei bem triste, assim, né? Senti bastante, ergui a cabeça, treinei muito corrida e na PF, na etapa da PF ontem, eu consegui aí passar dos 2.300 que eu precisava para a PRF, né? Consegui o meu objetivo, passei no etapa da PF e agora foco total na PF, né? Que já era meu foco desde o começo, então eu tô bem feliz, assim, sabe? Então, essa derrota, digamos assim, te fez para te motivar ainda mais para que você desse o seu máximo na PF, que realmente era o seu sonho, e conseguisse Sim, a aprovação mais nessa fase, né? com certeza. Nossa, dei tudo de mim na PF. Eu completei 5 voltas que precisava de 2 km, 2 mil metros, né, para a PF.
E aí, eu, não, vou continuar aqui, vou até os 2.300 lá da PRF. Fui para cima e graças a Deus eu fui conseguir muito bem nas outras provas também, né? E consegui essa aprovação. É, antes da gente começar a entrevista, né, Lucas, a gente conversou um pouco, porque eu sempre faço com os entrevistados, né? Alguns eu já pego a entrevista por escrito, já leio, já conheço um pouquinho da história, você não foi o caso. E uma das coisas que eu te perguntei para a gente iniciar foi a questão também dos exames, né, que são solicitados, são muitos exames. Eu conversei com o Abner, que foi aprovado na PRF, para a PRF. Ele fez tudo particular e ele comentou que os gastos dele tá entre 3 e 4 mil reais, sem contar, né, que muitos exames demoram para sair o resultado. Então, eu queria que você dividisse com a gente um pouquinho da sua experiência, né? Como eu disse com você antes da gente começar, muita gente é inexperiente no mundo dos concursos, às vezes não sabe, né, o quanto demora, os gastos que tem, e muitas vezes pode ficar para trás aí no concurso por não conseguir apresentar todos os exames na data prevista. Então, como está a sua experiência aí para essa parte do certame, né, para a entrega de exames? Essa é uma etapa importantíssima, assim, é tão importante quanto as outras, né, eliminatória também. E só que, assim, quando eu terminei, quando eu passei ali nas provas objetivas, né, eu só pensei em, poxa, agora eu vou descansar a mente, treinar pro TAF e é isso. Então, eu fiz treino pro TAF, relaxei aqui e tal, né, mais perto do TAF eu fui entrar, assim, em grupos de aprovados, né, tal. Quando eu entrei no grupo que eu vi que já tava todo mundo correndo atrás de exame, todo mundo assim preocupado, eu, caramba, como assim todo mundo já tá correndo atrás de exames? E aí que eu vi que realmente, assim, os prazos são curtos, né? Tem exames que demoram a sair o resultado, a banca, né, ela tem exigências ali quanto aos exames que são, que nem todas as clínicas cumprem, né? Então, assim, é uma fase bem complicada mesmo, tem que ser, a gente tem que prestar atenção com antecedência mesmo. Para mim, como eu tenho plano de saúde, né, eu tô tentando marcar tudo pelo plano. E, assim, tem coisas que não tá dando, eu tô tendo que fazer particular mesmo. E aí, realmente, o gasto é alto. Fazer tudo pelo particular, realmente, o gasto é altíssimo, né? Então, eu tô tentando o máximo possível ali fazer pelo plano, mas já tenho em mente que muitas coisas eu vou ter que fazer particular e ter que desembolsar um dinheiro para isso. É uma fase que, realmente, assim, ela tem que ser levada a sério, como todas as outras. Ela é um pouco estressante, sim, porque você fica atrás de consulta, de, nossa, tem que ter pedido, e o médico tem que ter especialidade, tem que ter o RQE, além do CRM, né? É bem complicado mesmo, eu tô correndo atrás aí disso, eu tô todo dia aí indo atrás de clínica, consulta e tudo mais. Então, o pessoal tem que ficar ligado nisso aí, que eu, por exemplo, como não sabia nada de concurso, né, cheguei aqui de repente, não tava por dentro disso. Fui pego de surpresa com isso aí. Então, tô tendo que correr atrás, né? O ideal, tem gente que já fez praticamente todos os exames, acho que já fez todos mesmo. Então, tô tendo que correr atrás, assim, quase que de última hora. Ainda, né? Tem um pouquinho de tempo ainda. Graças a Deus, né, que eu entrei nesses grupos aí. E, assim, até porque eu sou um pouco desligado, né? Então, assim, eu não tava muito, não vejo, não entrei mais em YouTube, assim, tava um pouco por fora. Então, se não fossem esses grupos, assim, estaria perdido, assim, na fase dos exames. Tirando a prova objetiva e discursiva, né, as demais fases já vêm com o gabarito no lançamento do edital. É óbvio que você não vai começar a fazer exames quando você iniciar os seus estudos, até porque muitos dos exames têm prazo de validade também, né? Não adianta Sim, você verdade. fazer pegar um exame que você fez um mês e entregar alguns meses depois, pode não valer mais. Mas sempre vale ficar de olho, assim, para não perder nada, né? Não ficar para trás aí, né? Nem no TAF, nem nas outras fases também, gente. A risada aqui foi de nervoso, meu, porque só de pensar que esse menino estava dentro das vagas, poderia escolher para onde quer ir, apesar de ficar óbvio, né, qual seria a sua escolha, realmente deve ter sido um momento aí de, como eu disse, que pelo menos teve o lado bom de te motivar ainda mais, de correr mais atrás ainda para conseguir a aprovação na Polícia Federal. Eu vou me entregar aqui, Lucas, mas há uns 3, 4 anos atrás, me pegaram para poder fazer um vídeo mostrando como era o TAF para mulher. A época eu malhava 3, 4 vezes por semana e aceitei o desafio. Falei, não, vamos fazer a gravação. Lucas, a vergonha que eu passei na hora de fazer o vídeo, porque eu não sabia fazer barra, eu não sabia fazer abdominal do jeito que tinha que fazer, a barra, que era a de ficar segurando, né, era um vídeo aí mais genérico sobre TAF feminino.
teve que um dos câmeras ficar abaixado, subir em cima dele, fazer uma cara de quem estava fazendo força, e aí para poder ficar lá o tempo que eu tinha que segurar, se eu não me engano, era alguns segundos só, mas, enfim, para me parecer uma eternidade. Então, vale a pena o pessoal, né, que sirva de alerta para mostrar que TAF, muitas vezes os índices ali parecem pequenos, né, para quem não é acostumado, parece pouca coisa, parece poucos minutos, poucos segundos, mas na hora da execução, se o corpo não tiver treinado, vai parecer uma eternidade. Sim, e olha, eu até, né, deixo aqui o meu testemunho, digamos assim, porque eu comecei a treinar só em janeiro, né, assim, achei que ia dar tempo tranquilo, né, de chegar, né, pro TAF, tanto da PRF como da PF, se precisasse, né, achei que tava tranquilo, mas aí, em fevereiro, eu distendi o músculo, né, então eu tive que ficar mais de um mês sem correr, então, assim, isso atrapalhou muito meus treinos de corrida, mesmo começando com meses de antecedência, né, eu acabei não atingindo o índice na PRF. Quanto antes começar a treinar, melhor, sabe? Eu que era sedentário, então, eu devia ter começado a treinar antes de janeiro, sabe? Então, assim, não deixe até a última hora, sabe? Eu fiz o TAF ontem, é complicado. Eu vi pessoas muito bem preparadas já provando na natação, por exemplo, sabe? Que natação não tem como aprender da noite, né? Tem que treinar com antecedência. Então, assim, é bem complicado você ver pessoas, poxa, que passaram na prova objetiva, assim, que é, né? Uma parte difícil, né? Você tem que se preparar muito e perderem na prova física que, poxa, tem como você se preparar, é só você ali, né? Com você mesmo, né? Então, assim, não dá para deixar de última hora, tem que se preparar com antecedência mesmo. É uma etapa tão importante quanto as outras, né? Para mim, Essa valeu, primeira desculpa. fase, o filtro é bem maior, né, Lucas? E como eu disse, as demais já vêm com gabarito, né? Então, é começar Exato. A treinar e a correr atrás o quanto antes. E pensa na sua, posso dizer, curta, média preparação como um todo, o que você apontaria de erros e acertos? Acertos, eu diria que seguir a trilha foi meu grande acerto, assim, foi o que me deu toda a base ali pro meu estudo, meu abraço aí pro Xande, que realmente foi fundamental para mim. E, olha, de erros, assim, eu consegui a aprovação, né? É difícil falar em erros, né? Eu poderia ter revisado mais, né? Durante a minha preparação, né? Porque eu terminei a trilha ali em fevereiro. E aí eu comecei a revisar, né? Fazer só revisões, né? E tinha conteúdos ali que eu não tava tão firme, né? Se eu tivesse feito mais revisões ali durante a trilha, né? Durante a minha preparação, eu estaria com mais confiança ali já naquele momento, porque as provas inicialmente estavam para março, né? Teve um adiamento aí. Então, assim, eu acho que fazer revisões é importante. Eu acho que seria algo que eu poderia ter feito mais. A discursiva também eu poderia ter treinado mais, né? Tive notas boas, assim, mas, sim, faltou um pouco mais de treino. De repente, se viesse um outro tema, eu poderia não estar tão bem, sabe? Mas no geral, deu tudo certo, assim, graças a Deus. No decorrer da entrevista, Lucas, você deixou claro, né, até pelo fato de ter realizado o concurso do IBGE, que era algo que você queria muito, mas você sabia da possibilidade de não acontecer, da aprovação não vir, até pela inexperiência no mundo dos concursos. Mas não quer dizer que você deixou a dedicação de lado, né? Então, qual era a sua principal motivação? O que fazia você acreditar, né, que uma vaga poderia ser sua, com pouco tempo de experiência, com pouca realização de provas, concorrendo com gente que às vezes está aí há anos, às vezes desde o último concurso, há vários anos, tentando, né, uma vaga? Então, qual foi a sua principal motivação que acredita, fez com que você acreditasse que uma vaga poderia ser sua? Olha, então, como eu disse, né, quanto mais eu fui sabendo sobre a PF, mais eu fui me apaixonando, né? Eu me visualizava já, assim, né, no CFP, já me formando, me via no TAF, assim, passando, comemorando. Então, eu mentalizava isso, sabe? Poxa, eu quero isso, né? Durante todos os meus estudos, eu tive que acreditar em mim, né? Então, você tem que ter confiança, né, de que aquilo que você está fazendo, você tem chance de conseguir, né? Eu fui vendo que eu estava acertando bem as questões, né? Eu fui construindo, né, a confiança aí ao longo da minha preparação, né? Mas, assim, o fato de você acreditar, de você, poxa, sonhar com isso, sabe? Poxa, realmente sonhar, literalmente sonhar, sabe? De dormir e sonhar e estar lá na PF trabalhando, sabe? Eu acho que isso faz diferença, né? Porque, poxa, você precisa estudar, né? O estudo nem sempre é prazeroso, assim, né? Por muitas vezes é cansativo. Então, se você não tiver focado, se você não quiser aquilo de verdade, você vai estudar, assim, de qualquer jeito, vai acabar não assimilando muito conteúdo e talvez não acabe não dando certo. Então, realmente, você acreditar, você, poxa, estudar já visualizando lá na frente, você vai ser um policial federal, sabe? Poxa, isso para mim fez toda a diferença. E para a gente caminhar para o final dessa entrevista, Lucas, que mensagem ou dica você gostaria de deixar, tanto para aquelas pessoas que estão iniciando agora seus estudos para concurso público,
principalmente para a área policial, e para aquelas também que já estão nessa caminhada, né, em busca da tão sonhada aprovação, como até aqui você conquistou a sua. Sim, é acreditar no potencial de vocês, sabe? Eu acho que todo mundo é capaz, sabe? Nós somos seres inteligentes, né? Nós somos capazes de estudar, de assimilar conteúdo. Planejamento, autoconhecimento é importante, né? Porque tem algumas disciplinas que uns são mais fortes, outros são mais fracos. Então, saber onde você precisa estudar mais, saber onde você pode estudar ali um pouco menos, né? E ficar um pouco mais tranquilo. E acreditar, né? De verdade. Porque se você não acredita no seu potencial, né? Você tem que acreditar que você é capaz disso, né? No começo dos estudos, eu não estava acreditando, né? Eu estava meio caminhando, mas eu estava sonhando. E esse sonho estava me motivando a estudar. E aí, mas quando você começa a acreditar que, poxa, vai dar, sabe? Aí o seu estudo dá um... Né, você dá um gás a mais ali nos estudos, né? Você, poxa, eu consigo, eu vou conseguir, sabe? Eu sou capaz disso. E aí o estudo fica mais fácil, você consegue assimilar melhor, né? E você, e sim, tem que manter a calma, né? Confiar no, na sua preparação, sabe? Muita gente, às vezes, se prepara bem, faz tudo certo, chega na hora da prova, acaba batendo aquele nervosismo e tal. Mas, assim, confia na sua preparação, sabe? Faz treino, né? Faz simulados, controla o tempo, que a prova é como um simulado, né? Por isso que o nome do simulado é esse, né? Você está ali simulando a prova. Então, a prova, né, de fato, quando acontece, ela vai vir naqueles moldes, né, que você já fez tanto simulado, já se preparou, já estudou tanto. Acreditar no que você fez, na sua preparação, e chegar na hora da prova, pensar, poxa, já fiz isso aqui tantas vezes, né? Vou fazer isso mais uma vez aqui, né, agora para valer. Mas, poxa, confiar em você, confiar na sua preparação, que dá certo, sim. Poxa, eu tive pouco tempo de preparo, assim, mas eu fiz um preparo... Assim, eu tive muitas horas de estudo, né? Me preparei muito bem. Então, eu cheguei lá confiante, sabe? Sem chegar com a confiança de que você é capaz, né? E aí, isso faz diferença, com certeza. Acreditar é o primeiro passo, né? O segundo é estudar e correr atrás do sonho para que ele vire realidade. Lucas, eu quero agradecer pela sua disponibilidade, dar essa entrevista. Sigo aqui na torcida para dar tudo certo até o final. Espero muito em breve receber uma foto sua lá naquela entrada. Tem uma plaquinha, né? Eu que moro aqui em Brasília. Já passei lá em frente, já vi pessoalmente a plaquinha da PF. Eu espero muito em breve ter notícias suas aí, falando do curso de formação, já da primeira lotação. Parabéns mais uma vez pela conquista até aqui e obrigado pela entrevista. Muito obrigado, Thaís. Eu que agradeço aí o espaço. Mando um abraço aí para todos que estão aí nessa caminhada de concurso. Acreditem em vocês, como eu falei. Gostaria de deixar aqui um agradecimento a toda a minha família aí por todo o apoio, principalmente aí minha mãe, meu padrasto, minha namorada aí. E é isso, gente. Um beijo para você. Com certeza eu vou mandar a fotinha assim, pode deixar. Obrigada, Lucas, mais uma vez. E para você que está nos assistindo, você já sabe, quiser conferir outras entrevistas, também ficar por dentro de tudo que está acontecendo no mundo dos concursos, é só acessar nosso site, estratégiaconcursos.com.br. Um grande abraço e até a próxima. Tchau!